Um osso do dedo mindinho, datado em supostos 1,85 milhão de anos, poderá literalmente apontar para novos conceitos sobre a dita evolução humana. O ossinho foi encontrado na garganta de Olduvai, na Tanzânia. Com a descoberta, cientistas estão repensando quando teria ocorrido um passo fundamental em nossa suposta evolução, momento em que nossos supostos ancestrais teriam deixado de subir em árvores para se tornar caçadores armados de ferramentas. Ou seja, a descoberta indica que a mão moderna do ser humano já existia 400 mil anos antes do imaginado. O ossinho também aponta a existência de uma criatura maior e mais parecida com seres humanos em relação às que viviam na mesma época e região, no caso atual Tanzânia, considerada por muitos, ou por alguns pesquisadores, um dos pontos de origem humana. Se o osso é proporcional ao corpo de um ser humano moderno, os antepassados desconhecidos teriam algo perto de 3 metros de altura, se comparados ao Homo habilis, que tinha pouco mais de 1 metro. De vez em quando circulam pela internet fotos de supostos homens gigantes, mas até agora tudo que veio à luz se tratava de boato. Algumas dessas fotos foram inclusive vencedoras num concurso de Photoshop. Por isso, é preciso tomar cuidado ao repassar certas informações como se fossem fato, não contribuindo assim para a boataria internética. Mas essa notícia da mão moderna e gigante da Tanzânia chama atenção. Se comprovada, essa é outra descoberta anômala que põe em dúvida nossa suposta ancestralidade simiesca, apontando para seres humanos de grande porte, conforme prevê o modelo criacionista bíblico. Interessante também é como uma história tão seguramente contada em livros, revistas, documentários, etc., de repente pode ser revista e substituída por novos conceitos. Será que realmente havia humanos gigantes no passado? Só as pesquisas e os pesquisadores de mente aberta poderão responder com segurança essa e outras perguntas.